Com licença, um bilhete diário, por favor. Um bilhete por distância, por favor. Olá. Com licença, um bilhete diário, por favor. Anca. Olá, preciso de um bilhete curta distância. Maluco. Olá, tudo bem? Tag. Olá.
Oi, tudo bem? Olá. Olá, Mutora. Beleza? Olá, Mutora. Beleza? Olá, tudo bem? Olá. Olá. Olá, Mutora. Beleza? Olá, tudo bem?
Rede M, essa é a rede que respeita você.